son nomi ketene. Nade kabali son nomi ketene. Nade kabali son nomi ketene. Nade kabali son nomi ketene. Nade nade kabali son nomi ketene. Nade kabali. Vai tentar atrair a bola ali, mas recupera ali a turma nacional. A bola nos pés de ir, vai fazer um cruzamento na grande área. É para Palma, onde do mundo a falar do jogo tudo, tudo para a esquerda, para Idi, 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 atenção a meter agora para o Zezinho, que derribou a encostada, afasta a lateral esquerda, meteu para Idi, atenção, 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 bola bate no Rosário, bola recupera agora Zezinho, Zezinho tem uma cerca em cima, tenta trocar o olho no Rosário, meteu para Idi, Idi, também vai, vai num cruzamento, pode meter a bola, gol, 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 é da Guiné-Bissau. Ficamos aqui para a Vata! É gol para Armando Magista! É gol para a família de Cícero! Alemã!